Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fazê-lo. E Gabi's Aniversário. Parabéns Gabi. Feliz Aniversário Gabi. Me passamos de vida, Gabi. Feliz Aniversário Gabi. Feliz aniversario Gabi. Espero que você comece a desfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Gabi. Deseando um feliz aniversario, abanando o meu rabanho. E que todos os seus sonhos em realidade. Breaking news. E o aniversário do Gabi's de novo. Como assim? Parece que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Ele sabe o amigo Gabi. Feliz aniversário, Gabi. Feliz aniversário, Gabi! Você pode me ajudar a fazer a festa do Gabi? Feliz aniversário, Gabi! Feliz aniversário, Gabi! Espere. Ok? Você pode falar? Por favor! Assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa de Gabi's. Beijos.